Gostaríamos de chamar aqui o nosso querido Joaquim Rolim, da Conerj FIEC. Seja bem-vindo. Com aplicações de hidrogênio verde, com uso de gerações distribuída. Então, seja bem-vindo. Beleza. Então, inclusive, eu vou evitar repetir o que já foi dito aqui. O que já foi dito, já está absorvido. Vou apenas complementar algumas informações. Lá no Ceará já tem uns 2 anos que a gente vem estudando hidrogênio verde. E tem um hub de hidrogênio verde, que é um projeto de grande porte. Mas aqui nós vamos falar de geração distribuída, projetos de pequeno porte. Eu faço parte do Conselho de Consumidores, que é um órgão consultivo. Cada distribuidor de energia tem o seu. E compete a nós, que somos consumidores, vamos dizer assim, ajudar o Conselho de Consumidores a fazer um bom papel em prol de uma tarifa de energia adequada e um serviço bem prestado. Já foi mostrado aí como é a produção de hidrogênio verde, que basicamente é a quebra da molécula da água em oxigênio e hidrogênio, com o uso de energia renovável, e tem inúmeras aplicações, inclusive para gerar energia elétrica novamente. Célula combustível, funcionamento já foi falado muito bem aqui pelo nosso amigo professor Fernando Antunes, e eu não vou repetir, mas é basicamente você produzir o contrário, produzir a energia e liberar o quê? Água. É o resíduo da produção da célula combustível. E aí aqui então eu vou focar nessas aplicações, por exemplo, esse gráfico que é muito interessante, ó. Ele compara o seguinte, eles aqui na abscissa, a quilometragem média percorrida por dia por um veículo. E aqui o porte do veículo. Para veículos de pequeno porte ou que percorram até 100 km por dia, o mais recomendável hoje é o veículo elétrico, puramente elétrico, ou híbrido, não o hidrogênio. Hidrogênio é esse aqui esverdeado aqui, ó. Quando você percorre muitos quilômetros ou o porte do veículo aumenta, aí o hidrogênio verde ganha competitividade. Por quê o hidrogênio? Porque ele pesa menos, como já foi dito aí pelo Fernando Antunes, professor Fernando Antunes, e pelo Marcelo também, pelos demais. Então, o porte vai aumentando, o hidrogênio torna-se mais competitivo, mais útil em relação ao veículo elétrico. Inclusive, pelo tempo de abastecimento, já foi falado, 3 a 5 minutos. E a autonomia, que aumenta muito. O Toyota Mirai aqui foi feito um teste, ele andou 1.200 quilômetros com um tanque de combustível. Aqui é um projeto interessante que nós visualizamos. Eu estive na COP26 em Glasgow, lá na Escócia, em outubro do ano passado, e nós verificamos lá no pavilhão do Japão um projeto lá em Tóquio. Esse bairro aqui, ó, vai ser suprido por hidrogênio, tubulação de hidrogênio, células a combustível e postos de hidrogênio. Então você vai pegar aqui e basicamente a energia que você vai consumir nos imóveis vai ser suprida pelas células a combustível. Aqui projetos muito importantes também, ó, porque nos perguntam, eu vou retornar rapidamente aqui, nos pergunta aqui o seguinte: olha, meu amigo, se eu não tenho energia limpa e renovável, para que eu vou converter em hidrogênio para depois usar? Se você já tem energia eólica e solar, use diretamente. Você não vai converter em nada para depois reconverter. Mas você então tem aquelas, nós temos feito muitas apresentações para o setor têxtil, para o setor siderúrgico. E aí o que acontece? Setor têxtil, ele já tem um processo muito eletrificado, que a melhor forma de você descarbonizar o mundo é a eletrificação, eficiência energética, consumir menos energia, usar os equipamentos de forma mais eficiente. Mas se você, no caso do setor têxtil, por exemplo, aqui ó, é você aproveitar os resíduos do setor têxtil, por exemplo, e produzir hidrogênio. Você vai ter um hidrogênio chamado hidrogênio circular. Uma parte, ó, ele vai ser considerado verde, e o restante é uma parte é hidrogênio verde e outra é hidrogênio circular. Você está evitando que esses resíduos vão para a atmosfera. Então, nós temos projetos na Holanda,
Nós temos na Califórnia também e na Alemanha. Aqui dois projetos muito interessantes no setor de transporte. Califórnia, que ele desenvolveu um programa para zero emissão pelos transportes públicos até 2029. E aqui um outro na Irlanda do Norte. Esse projeto é interessante, que essa empresa aqui, Translink, está adquirindo, já deve ter adquirido, porque foi no ano passado, 100 veículos com emissão zero, sendo 20 a hidrogênio. E aqui o interessante é o seguinte, esse ônibus aqui de dois andares, ele é um ônibus a hidrogênio. Os 20 são desse tipo, porque quanto maior o porte, aquele gráfico de novo, quanto maior o porte, mais é recomendável o veículo a hidrogênio. Então aqui a bateria para suprir esse veículo seria muito grande, muito pesada. Então, por isso que eles estão comprando 80 elétrico e 20 a hidrogênio. Como é que funciona a célula combustível? Já foi falado. Aqui só o ônibus. Como é que funciona o ônibus a hidrogênio? Esse ônibus aqui é um ônibus produzido em Portugal. E aí o que acontece? Você tem aqui o tanque de hidrogênio aqui, ó, e as baterias aqui em cima. Aí você vem aqui com o hidrogênio, ó. Aqui a célula combustível faz a reação com o oxigênio, gera energia. E o veículo tem um motor elétrico, igual o veículo elétrico, praticamente. Então, com a energia elétrica, você faz o acionamento do veículo e sai o que no escape dele? Água. Inclusive, tem estudos aí já sendo feitos, cidades que têm muito baixa, muito, como é, umidade do ar, muito baixa, você pega com veículo a hidrogênio, você pode melhorar inclusive isso. Ó. Brasília é um exemplo. A região do Centro-Oeste, usando o veículo a hidrogênio, vai estar liberando água aí, aumentando a umidade do ar. Aqui uma universidade no Canadá, British Columbia, ó, no próprio universidade aqui, no teto dela, painel solar, eletrolisador aqui dentro, e tanques de hidrogênio, ou postos de hidrogênio. Então, tudo dentro da universidade para mostrar que é seguro e é possível. Ó, até o final de 2020, 550 postos de hidrogênio em operação em todo o mundo. E mais de 10 mil estações deve ter até 2030, aumentando de 550 para 10 mil. E de 10 a 15 milhões de veículos até 2030. E aí, inclusive o hidrogênio pode ser produzido, ó, ao lado do posto de hidrogênio. Não precisa trazer sempre, é claro que o Marcelo disse que pode ser, mas você pode produzir no próprio local. Aqui um projeto também de pequeno porte, ó, de geração distribuída. Na Espanha, há uma produção aqui de peróxido de hidrogênio. Peróxido de hidrogênio nada mais é do que aquela, como é que chama, água oxigenada. Então, na produção aqui, é um produtor cítrico, de fruta cítrica, e ele trazia de longe esse peróxido de hidrogênio. Ele pegou, botou uma usina solar lá e está produzindo peróxido de hidrogênio no próprio local. Então, e essa empresa aqui, por exemplo, tem eletrolisador de pequeno porte. Ó. E era isso que eu tinha para falar, ainda tem quantos que correm o meu saldo aí. Você tem um saldo de 1 minuto e 35 segundos. Pronto, então obrigado. Obrigado a todos, estamos às ordens. Obrigado.